Olá, estamos chegando para animar a sua tarde e te deixar bem informado sobre as tendências e novidades em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Seja bem-vindo ao Form Design. O nosso compromisso é apresentar os melhores produtos, ideias e dicas com os profissionais mais requisitados do mercado. Então chega de papo e vamos ao que interessa. Acompanhe! No programa de hoje, nós vamos mostrar que o mosaico é um estilo de decoração que continua fazendo parte de diversos ambientes. E para iluminar ainda mais a sua vida, tem uma variedade de lustres e produtos que vão te surpreender. Agora você conhece um recurso tecnológico que está ajudando arquitetos e clientes na decisão final do projeto. É a maquete eletrônica. O uso da visualização 3D na arquitetura vem crescendo a cada ano. Uma boa oportunidade para acompanhar de perto cada detalhe do ambiente e torná-lo mais próximo da realidade. Mas como transformar essa teoria na prática? Então vem comigo conhecer a maquete eletrônica. E para falar sobre maquete eletrônica e projetos em 3D, converso agora com a arquiteta Paola Cury, arquiteta e engenheira. Paola, nós estamos aqui em uma clínica de estética e também fisioterapia, um espaço reduzido, onde você apresentou a cliente uma maquete eletrônica em 3D e realmente fica perfeito, né? É isso mesmo. A gente tinha aqui uma questão de um espaço muito reduzido mesmo e um curtíssimo prazo de obra. A cliente queria uma mudança bem drástica para o espaço, queria trazer bastante da marca dela, dos principais serviços que ela tem aqui, o que ela quer passar para o cliente quando ele entra. E aí, através da maquete, a gente criou esse painel com todo tipo de palavras que ela achava importante para o espaço, de quando o cliente entrasse aqui, qual era a mensagem que ela queria passar para ele, o que era o sentimento que ela queria que o cliente tivesse antes de entrar para a consulta. E através dela a gente conseguiu definir todos os tons de revestimento, toda a parte de iluminação e até a posição dos quadros que a gente colocou no local. E a visualização realmente é perfeita, parece que você já está no lugar. Isso ajuda muito, porque um dos maiores problemas, acho que, dos profissionais de arquitetura hoje é sentar com o cliente e fazer ele entender a proposta para o espaço, né? Porque hoje em dia já é muito comum a coisa da maquete, mas antigamente, como basicamente, os clientes tinham que confiar no profissional, né? Porque através da planta é muito difícil dele visualizar a maior parte dos detalhes. Então, com esse tipo de resolução, o cliente não tem dúvida nenhuma. Do jeito que ele recebe a maquete, a gente trabalha na obra para ficar igualzinho. Então, fica muito fácil de imaginar como tudo vai ficar. Nem precisa de imaginar. A gente tem essa opção que é feita com várias imagens de vários ângulos do projeto. A gente tem a opção de vídeos em 360 graus, que é uma coisa nova aqui, que a gente insere a pessoa num ponto central do projeto e ela roda para ver todos os detalhes, dá zoom em alguns espaços. Ainda tem uma questão bacana que esse projeto em 360, ele funciona no celular e ele é sensível ao seu movimento. Então, o cliente pode pegar um espaço aqui que não tinha nada antes, está vazio, pegar o projeto no celular e rodar para ver como ele vai ficar depois do projeto feito. Então, isso soluciona muitas das dúvidas, se não todas as dúvidas do cliente na hora de aprovar ou não o projeto. E mesmo se ele tiver alguma coisa que ele queira mudar, fica muito mais fácil. Ele aponta aqui e fala: ó, esse quadro não tá legal, essa parede a gente empurra pra cá, empurra pra lá, essa cor a gente pode mudar. Às vezes a gente faz duas opções do mesmo projeto, mudando só as cores. E é muito legal porque dá pra ele escolher tranquilamente. E é um custo acessível projetos em 3D e maquete eletrônica? Sim, eu particularmente, eu mesma já uso o projeto em 3D para projetar. Não é uma coisa que é um extra para o cliente. Olha, você vai ter acesso ao projeto em 3D, por isso vai pagar um pouquinho mais caro. De maneira alguma. A imagem em 3D, essa visualização, para mim, hoje virou uma parte fundamental do projeto. Então, não tem como ela ser separada ou ser cobrada à parte. Realmente veio revolucionar, né, todo o segmento de arquitetura e decoração. Obrigado mais uma vez participando aqui hoje do Form Design. Muito obrigada. E se pensa em valorizar e dar mais personalidade aos ambientes da sua casa ou escritório, saiba que os mosaicos continuam em alta.
Se busca revestimentos responsáveis por conceder um aspecto mais despojado ao ambiente, em especial às paredes, então eu tenho uma dica especial. Que tal investir nos mais variados modelos de mosaicos? Confira! E para contar para a gente sobre os usos e aplicações dos mosaicos, converso agora com o empresário Arthur Granger. Arthur, o que é um mosaico? Mosaicos são composições de materiais em pequenas peças que, telados, independente do material, formam um padrão. Ou seja, colocado em determinado gabarito, ele vai formar um desenho com pequenas peças. A definição de mosaico é essa. E quais os materiais mais encontrados no mercado para formar um mosaico? São diversos materiais e o mais legal, o que mais se usa hoje, são materiais naturais. Mármores, fibra de coco, madrepérola, aço inox, cerâmica. Ou seja, mosaico pode se criar de qualquer material, até de restos e cacos de peças já utilizadas. Quais as aplicações dos mosaicos? Isso é uma coisa muito legal, Fabinho, porque a variedade e o local de uso vai depender do material usado. Se a gente trabalhar com mosaico de mármore, por exemplo, os usos são muito amplos. Salas, cozinhas, banheiros, afinal, se tem mármore em todo lugar da casa, praticamente. Se a gente usar uma fibra natural, vai ter a restrição de uso de tempo, clima, então não é indicado para uma área externa. Já um mosaico de inox, por exemplo, que não é oxidável, não oxida, é super indicado para a cozinha. Então, o uso do mosaico, ele depende, na verdade, da sua matéria-prima. E da criatividade também na aplicação do mosaico. Sem dúvida. A criatividade determina tudo. Por mosaicos ter muitas abrangências, a criatividade é infinita e vai determinar o efeito estético do projeto final em 100% do resultado. Então, a iluminação também amplia as possibilidades do mosaico, maior mosaico. Uma vez que hoje está super em alta o mosaico em 3D ou com relevo. Arthur, e como é a aplicação, a instalação? Um cuidado muito grande que tem que ter com o mosaico é ter uma mão de obra qualificada que conhece o material que está usando. E como eu disse anteriormente, dependendo da matéria-prima é necessário uma argamassa específica. Então é muito importante, na hora da compra do mosaico, saber qual é a matéria-prima e pedir a indicação correta da argamassa colante. Existem matérias-primas mais nobres? Quais as mais nobres? Hoje a gente tem mosaico de mármore importado da Índia, do Egito, da Itália, e isso concede um aspecto muito sofisticado. Ao mesmo tempo que mosaicos de madrepérola, em que tem um trabalho artesanal incrível para extrair essa matéria-prima, também tem um valor de mercado e uma sofisticação incomparável. O mosaico, então, traz muita sofisticação a qualquer ambiente. Eu acho que a palavra é exatamente essa, sofisticação para o mosaico. Porque um ambiente com um mosaico colocado, ele vai ser, antes de mais nada, extremamente sofisticado. Arthur, muito obrigado pela sua participação hoje aqui no Form Design, falando um pouco sobre o uso e aplicações no mosaico, né? Em qualquer ambiente, depende muito, realmente, da criatividade. É isso aí, a criatividade é a palavra-chave para o uso dos mosaicos. Você sabia que um bom projeto de iluminação pode mudar o ambiente por completo, criar diversos cenários e valorizar o aconchego e a praticidade? Então fique atento a essa dica. A luz não funciona apenas como um elemento para iluminar seu ambiente, pois é uma importante ferramenta na decoração de espaços, já que seu uso planejado possibilita criar diferentes tons de personalidade. Destaca elementos importantes e até pode mudar o tamanho percebido do ambiente. E todo esse requinte, sofisticação e qualidade podem ser conferidos aqui nessa feira de arquitetura e decoração em Ribeirão Preto. E agora eu converso com o arquiteto André Soares. André, como foi projetar o stand da Cialuz aqui na feira? Olá, Fabinho. Projetar o stand da Cialuz é sempre um grande prazer. É o segundo ano que eu estou com eles e nesse momento nós tivemos uma ousadia, nós tivemos um partido arquitetônico bem diferenciado para esse momento. Quando o grupo procurou o nosso escritório para produzir esse projeto, eles deixou bem livre. Aí nós, em debates, vários debates junto com o grupo,
com os outros amigos arquitetos, nós procuramos trazer todos os lançamentos. E para isso, nós remetemos os lançamentos a esse belo espaço. Esse espaço, Fabinho, foi concebido de que forma? Nós abrimos o estande ao público, onde elevamos o pórtico principal de entrada, pontuando o lustre principal. Esse lustre principal é um lustre muito interessante, porque além dele ser uma peça única aqui no estado de São Paulo, ou então no Brasil, ele tem um pouco de folheado a ouro, é algo que qualquer um, é um objeto de desejo de qualquer um. Além de pontuar esse elemento, nós tivemos o quê? A ideia de trazer essa árvore que traz vida ao escritório, mesmo sendo uma árvore de outono, nós estamos remetendo ela aos galhos que traz a luz para nós. Tão lindo o quê? O que é de atual, o que é de atual, que é a natureza entrando dentro da nossa casa. Além desses dois pontos que nós tivemos contrapondo um com o outro, um com o peso de iluminação e outro com o peso da natureza, nós tivemos uma ambientação bem aconchegante, que é os nichos contrapondo com essas cores, que vem o bronze, o dourado. Essa peça ao seu lado é uma peça também trabalhada nas tendências atuais, onde ela tem o bronze e peças de cristais mais avantajadas. Ela não tem o pingente, e sim placas. Isso daí mostra o quê? A tendência desse ano e do próximo ano. Enfim, a Cealuz trouxe todo o conceito de lançamento da loja e mercadológica para dentro da feira para apresentar para os seus clientes e parceiros. E como é o processo de criação de projetos junto ao Grupo Cealuz? Perfeito, Fabinho. Esse processo é um processo que não é fácil, porque eles são muito antenados e sempre nos traz tendências futuras. E para isso nós temos que sair um pouco do nosso regionalismo e trazer as tendências atuais do mundo. Para isso, nós temos um laboratório interno junto deles, que nós fizemos um processo árduo, bem projetado, para trazer toda essa tendência para vocês. Entre os diferenciais da Cealuz estão a variedade de peças expostas com as novidades do mundo da iluminação decorativa e o excelente atendimento, com uma equipe muito bem alinhada para montar o seu projeto com exclusividade e, claro, com os melhores preços do mercado. O mix de produtos da loja é bem variado e há uma gama de lustres de cristais e outros produtos com design moderno, com 40% de desconto. André, muito obrigado pela sua participação hoje aqui no Form Design. E você de casa, venha tomar um café na Cealuz, porque iluminar é decorar. Nós vamos mostrar projetos desenvolvidos com estruturas metálicas. Tem ainda o uso de molduras na decoração. E vamos conhecer um pouco mais sobre a Casa da Memória Italiana. É isso aí, pessoal. O Form Design de hoje termina aqui. Espero que tenha aproveitado cada momento do nosso programa. Se perdeu alguma informação ou quer rever outras matérias, acesse já o canal do SBTRP no YouTube. E amanhã eu estou de volta e eu te espero, hein? Um grande abraço. Tchau.